Vamos então a mais uma entrevista neste dia de aniversário do Diário do Sul. Neste caso tenho comigo Capola Santos, presidente da Federação de Évora do PS. Olá, muito boa tarde. Boa tarde. Passou também por aqui para dar os parabéns ao Diário do Sul. Como é que vê este meio de comunicação social, nomeadamente aqui na nossa região do Alentejo? Bem, o Diário do Sul, mais do que um jornal, é hoje uma verdadeira instituição da cidade e da região. Para aqueles que, como eu, viveram os últimos 40 anos, a nossa vida é inseparável daquilo que, para a história, diariamente foi sendo registado nas páginas do Diário do Sul. É um órgão insubstituível numa região onde a comunicação social tem grandes vulnerabilidades e, digamos, uma fraca expressão, de uma forma geral, e o Diário do Sul consegue diariamente trazer aos évorenses e à região o pulsar da nossa vida cotidiana com um grau de independência e de isenção que não é muito comum na imprensa portuguesa, e isso é um bem insubstituível, e ainda por cima constatar que ao fim de 46 anos de vida exibe a vitalidade que hoje está bem patente nesta iniciativa que assinala o aniversário. Durante, tendo o Capola Santos estado fora de Portugal, nomeadamente na Comissão Europeia, qual é a minha importância? Não sei se tinha acesso ao Diário do Sul enquanto estava em Bruxelas. Eu vinha semanalmente a Portugal e devo dizer que a primeira coisa que fazia quando chegava à sexta-feira à noite a casa era passar em revista os jornais dessa semana e saber assim com detalhe aquilo que aqui tinha sucedido. Portanto, o Diário do Sul faz parte da nossa vida e, particularmente, quem está na vida política é, de facto, um órgão insubstituível. Há pouco falou aqui desta questão de ir acompanhando os tempos. Considera que o Diário do Sul tem conseguido acompanhar as evoluções tecnológicas que vão ocorrendo e tentando, assim, também atrair mais leitores, digamos assim? Sem dúvida, sei que é um grande desafio. Eu penso que é, no contexto de crise económica que vivemos, manter um jornal de diário e um grupo de comunicação com algumas dezenas de profissionais, sobretudo quando a situação económica é difícil e quando isso tem inevitáveis repercussões, por exemplo, na publicidade, que é uma base de sustentação fundamental de qualquer órgão de comunicação social, manter esta atividade ininterruptamente e com este nível de qualidade é, de facto, algo que merece ser realçado e que merece o reconhecimento de todos nós. Agradeço então a sua presença por aqui. Muito obrigado. Parabéns e longa vida para o Diário do Sul. São os meus desejos. Foi então Capola Santos, presidente da Federação de Évora do PS, também a assinalar os 46 anos do Diário do Sul.